Bom dia, pessoal. Nós aqui de novo. Isso aí, só quem tá começando o vídeo hoje. É Tô mesmo. insistindo para ela começar a gravar. Ela disse que tem vergonha, mas vai acostumando, né? É. Pessoal, a gente tá aqui na sala agora, né? Nossa parede aqui 3D. E uma coisa que a gente ia dizer para vocês também, que a gente vai mudar, né, bem? Isso, a gente vai Botar a mudar. TV e o painel para cá. Por quê? A gente já explicou no começo do vídeo, acho que algumas pessoas não podem ter visto. Podem não ter visto, nem assistido. Completo, que a gente só colocou ali por causa da TV, não foi? Foi. Foi isso? A TV não, da internet, que o rapaz da internet colocou o fio ali, aí só dá ali, né? Não pode esticar pra cá. Aí eu falei com a minha lá, tá dando de abraço aí, Tá pesando. seu celular é pesado. É. Aí ela falou que assim que pudesse ele vinha aqui de novo, só era avisar lá. Então quando a gente mudar, a gente manda mensagem e ele vem aqui pra mudar, né? Acho que essa semana ainda, aqui pra sexta, a gente faz isso, hoje é quarta-feira É. ainda. A gente tá na correria aqui da mudança ainda, mas a gente vence, né? É sim. Pessoal, a gente queria hoje também divulgar o canal da amiga nossa também. Isso. O canal da nossa amiga Vani, não é isso? Vani. Vani. Vani, ela é lá de... Não, do estado dela. Paraná. Paraná. Toda vez eu esqueço, confundo os estados. Lá do É. Paraná. E, pessoal, ela tem um canal, Orquídeas e Cultivos, não é isso? Isso. O canal dela, ela entrou em contato com a gente. A gente fechou uma divulgação e a gente tá divulgando o canal dela agora, né? São essas pessoas aí que ajudam a gente, incentivam a gente a fazer alguma coisinha aqui, outra coisinha ali, as parcerias aqui que rendem uma coisinha boa também, renda mais pro canal, Verdade, pra gente. E a gente pede que vocês vão lá no canal dela, é uma senhora, um coração maravilhoso, gosta muito da demais, gente. A Lu já pegou um carinho enorme com ela. demais. Ó, um beijo para a senhora, viu, Vani? Pra ela e pra todos, Para pessoal, todos. porque a gente não consegue, assim, ver, acompanhar todos de uma vez É, só. porque é muita Comentário, mensagem. mensagem. Desculpa aí quem acha que tu pode responder, né? Porque é Isso. muita mensagem. Aí a gente não consegue às vezes, mas assim, quando consegue, a gente dá sim atenção, a gente responde com o maior carinho, tá bom? Então, vão lá, por favor, se inscrevam no canal dela, o link tá aqui na descrição e também no primeiro comentário fixado, tá joia? Isso. E também agora a gente vai mostrar o quê? Nossa. Mesa. Chegou nossa mesa, pessoal, graças a A Deus. gente não tinha mostrado ainda, né? Foi. Tá A tudo gente quase mostrou limpinho. ontem sem querer, Foi. mas não vamos deixar para mostrar só ela mesmo. Isso. A gente tinha encomendado uns 3 meses antes de vir para cá, há um primeiro até na Rainha, é Alfredo da Serraria. Então fez uma mesa de madeira para nós e ficou nos trinques. Mesa com 6 cadeiras, acolchoada que chama, né? Isso. Acolchoada, bem fofinha para sentar, almoçar, jantar, tomar café, sentadinho fofo. Então a gente vai Maravilhoso, lá linda demais, mostrar pra gente. vocês, tá bom? Então Vamos deixe seu lá. joinha, se inscreva no nosso canal, no canal da Vani também, Isso, não se esqueça, gente, passe lá, pra ajudar ela, acompanhe pessoal. ela. E disse que vai que foi pela gente, né? Disse, É. ah, vim por William e por Alu, indicaram seu canal e a gente tá aqui, tá bom? A gente agradece de coração, Demais. beleza? Então vamos lá. Vamos lá. Pessoal, olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, né? A questão do fio, bem. Ó, o fio, a gente fez esse furinho aqui por a caixinha de energia, né? E olha o tamanhozinho dele. Se a gente colocar a estante ali, ó, não vai dar. É, vai ficar aí, né? Ele tem que Dobrado. transferir aqui por fora. A gente pode trocar a tampa da caixinha, isso é besteira, né? Porque as caixinhas são iguais. E botar aquela furada aqui. Pra ele, como é que se fala? Colocar aqui na rack e colocar o roteador, né? Assim. Ou então a mesinha que eu falei pra tu que fica bonitinha. A mesinha que tem lá Ficar de colocar, parecido, é. né? A mesinha que tem de fibra lá na rainha que eu vi na loja, bem bonitinha. A qualquer coisa a gente compra ele. Não é falta instalar a TV ainda, falta um bocado de coisa. Pouquinho. Mas com o tempo a gente vai fazer isso. Vai ficar aí, ó, de frente, bem onde ela tá praticamente, né? Ela não é tão grande, não vai tomar a parede toda, não. Não. E o gesso tá ficando branco agora mesmo, Tá. tá vendo? Ficando bem clarinho. Ficando branquinho por completo. E vai sair as manchinhas, né? Que ele tem tudo. Vai, o rapaz disse, vai saindo. Já conseguimos organizar os guarda-roupas bem. Foi. O guarda-roupa, quer dizer. É. Esses caminhos estão aí, ó. Mais um, você já. A nossa a gente dormiu, acordou no estante. Essa daqui. A folga tá seca, viu, pessoal? É só pra guardar. E olha, aqui. Nossa mesa, né? Nossa mesa chegou. Mesa com 6 cadeiras. Olha aqui, duas pimentinhas aqui que eu deixei ontem pra almoçar. Eu deixei aqui pra não perder. Olha aqui, ó. O acolchoado delas. Bem confortável mesmo. Olha a madeira, tão pesada do mundo essas cadeiras. Pesado demais.
Madrinha Jeane, Vânia, Joelma, madrinha Jeima passaram aqui no domingo, não foi? Aí olharam, sabe Maria, como é bonita. É, porque tipo, essa mesa aqui, a gente vai falar logo o preço, quanto foi? Foi R$800, pessoal, essa mesa. Eu achei barato por demais. Se for numa loja, comprar uma mesa, qualquer mesinha, aquelas de mármore, essas coisas, com pé de, alum, de ferro, é o quê? 2 mil, às vezes 1.800. Pessoal, desculpa aí, eu parei para dar um espirro aqui. 1.800, 2 mil, né? E uma mesa dessa, pro resto da vida, é por esse preço. O Moneca tu chegou. Material bom. É, material bom. Top de verdade. Deixa eu falar com o Mané Cantó ali agora. É o pedreiro. Sim, pessoal. Voltando. Então, isso daqui, ó. Foi um conjunto de... como é que chama isso aqui? É, esqueci também. Esqueci o nomezinho, mas é... É flaceiro. É, assim, não. É suplê. Suplê, é. Isso aí. Não é assim. Aí tá aqui, suplaste, né? Suplaste, parece. Não, não assim. Esqueceu, gente. Nesse ritmo aí. É. E, só teve um pequeno defeito que quando trouxe ela, foi bem... Arrancou aqui um pedacinho do verniz. Porém, o rapaz disse que depois ele vinha com o verniz e tampar. Ficava um pouquinho manchado, mas é, dá para disfarçar. Então a gente vai depois comprar uma toalha, né? Ou uma toalha de um plástico transparente, não sei. Para, como é que se fala? Colocar nela e cobrir, não é isso? Eu gostei demais, espero que vocês tenham gostado. Tinha ela de tabuinha também, assim, o assento, e tinha ela assim. Eu preferia assim. O pessoal disse, mas pode ficar velho e não sei o quê. Mas depois a gente pega e... Eu mesmo sei trocar isso aqui. É que eu já fiz puff, já fiz tudo. Uhum. Isso aqui eu mesmo posso trocar. Então tá na moda. E outra pergunta, que o pessoal pergunta muito sobre a pia daqui. Muitos comentários. Pessoal, a gente vai colocar. Só que tudo no tempo de Deus, né? É, não agora. Porque... Não agora. Agora o cacife acabou. É, nós temos outras prioridades, tem outras coisinhas para gastar, algumas coisas para comprar ainda para casa. E depois a gente coloca a pia aí, viu? A gente compra aqueles balcão já pronto, né? Só faz a encanação e já tá do outro lado da lavanderia e pronto. Né? Não tem mais segredo. Falando em lavanderia, vamos lá mostrar como tá o reboco e o que o Mané vai fazer hoje. Daqui a pouco a gente tá no reboco já ali, né? É isso aí. Mesmo bonita da pega. A cor dela é cerejeira, pessoal. A gente escolheu cerejeira. Fica uma cor... brilhante, amarelinha e bonita, né? Pessoal, olha como tá aqui a lavanderia já, ó. A gente deu uma agitada geral praticamente. Quem acompanha a gente no Instagram sabe que aquela bacia ali foi o pau de um ovo ontem. Que eu fui mostrar pra ela. Deu errado. E acabou quebrando, pessoal, na cama logo. Um ovo de duas gemas que era, uma galinha aí. Aí tá aqui o lençol de molho. Ele deitou em cima, não foi? Diga que você deitou em cima. Foi, eu não vi não. O Mané Cantor já tá ali, ó, pra gente começar, né, Cantor? É, sim. já chegou na área aí. E tá aí, ó. A gente vai rebocar essa partezinha de cima e puxar o piso aqui dela. Vai ficar na moda? Hein? Então é isso aí, meu povo. De pouquinho a gente vai organizando. Pronto. A gente vai fazer isso aqui agora e parar a obra aqui, né? A gente vai dar uma paradinha e depois a gente continua mais, né? Os detalhes vão rebocar, depois puxar o pneu de baixo. Assim que der, a gente faz isso, né? Então é isso aí, meu povo. Espero que vocês tenham gostado da nossa mesa. A gente gostou demais. Então, meu povo, é isso aí, viu? Finalizamos o vídeo por aqui, vamos finalizar. Agora eu vou mexer bastante pra Mané, né? Já chegou, já vamos começar o serviço aqui. E a gente já vai cuidar nos afazeres, né? A lua aqui nos afazeres de casa e aí nos afazeres do mais Mané. Então é isso aí, nossa mesa tá aí atrás, ó. Linda, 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 linda. Para filhos e netos, como diz o ditado. Essa aí é para filhos e netos mesmo, é, viu? Sim. E é isso aí. Mais uma vez, se inscreva no canal da nossa amiga Vani, né? Isso. Por favor, lá. Orquídeas e cultivos. Ela ensina de tudo. Diz tudo em pouco. Você que é dona de casa, quer enfeitar a sua casa, quer ter aquela sua orquídea florida. Uhum. Uma flor bem bonita. Até logo, tô uma plantinha. Acho que dá para ver daqui. Preciso mostrar lá na sala. Depois a gente mostra. E vai aprender com ela também, ó, tá vendo? Eu vou aprender com ela. Então é isso aí, se inscrevam lá, dê essa força pra gente, pra ela também. A gente agradece de coração, a gente só tem de agradecer, tá joia? Então tá bom, fiquem com Deus, forte abraço. E mais tarde tem vídeo novo aí, finalizando da lavanderia. Sim. Se Deus quiser, a gente já mostra ela pronta. Tchau, abraço e fiquem com Deus. Tchau, gente.